E aí, galerinha, aqui é o Giovanni falando, estou trazendo Fortnite temporada 7, trazendo algumas gravações que eu tinha feito antes de sair o modo de 100 kill. Aí editei, agora só deixa rolar o vídeo, já está rolando, deixa seu like para valorizar o serviço aqui no canal. Valeu, limpando a poeira dos ombros. Boa morte, nem sujou. O bom é que aqui vai cair em qualquer lugar. Vem, torta, pegar uns loot, vida Vou louca. cair, então start, pegar um loot bom, vou partir pra cima de tudo. Vai tomar um balaço aqui, merda. Onde tá esse Toma! cara? Ah, morre, carai! Carai! Ui, carai! Eita, nós! Eu sou muralha! Tem mais um vindo! Não, não, Atrás, atrás! matei! Boa, moleque! Bom, Toma aqui, eita! toma aqui, Tomei toma outro! aqui! Toma aqui, toma aqui! Não, não precisa, eu já tenho o. Levanta, Vem cá! levanta! Toma aqui, toma aqui, toma Aí, aqui, ó. escudinho! Bebi, bebi! Pé. Ai, carai. Ai, pé. Pode ir, pode ir! Pé. Deixa eu tomar os. É, toma, toma o mini É. primeiro, toma o mini! Sim. Vai, pode ir que eu tô dando cobertura aqui. Tranquilo, tranquilo. Se cura, se cura. Já me curei. Aí, Vai. ó. Bora, bora. Aqui. Tem um aqui. Ali, Onde? outro ali. Aqui comigo. Tá na vida, Giovanni. Mais um? Matei Boa, outro. moleque. Nossa, hoje eu matei minha amiga no parque várias vezes. Ela deu um rage, velho. Ficou muito palavrão. Nossa, foi engraçado, mas tipo, foi um pouco ofensivo. Matei outro. Bem feito a minha dole. Filha da mãe me matou. Cadê ele? Cadê ele? Tô chegando, não tô. Matei. Matei, matei. Ah, eu vou matar esse demência aqui, ó. Cotorreta. Matei. Aí, ó, peraí. Deixa eu ver. Mirar. Espionar aquele demência não, com o sniper. Quer me tá eu aqui, ó. Ah, é, quer correr? Pegar esse aqui, eu tiro aqui, ó. Ui, na costinha. Ah, vou jogar como próprio aí, como ninja. Vou matar esse perdidão aqui, ó. Ah. Matei. Matei. Já tô chegando. Aqui onde eu tô, tá vendo eu? Tô. Vai! Eu sou homem magnético. Eu consigo. Só com meu Vem corpo cá, eu sou magnético, não caio. Agora eu consigo voar. Ah, é? Tá tentando me matar? Todas as balas Aí, não matei fazem outro. efeitos em mim. Boa, Giovanni! Me... Ah, mano, coxinha! É? É? Oh, meu Deus, o cara não sabe jogar, não! Ó, ó outro. Ó, ó outro. Tá brabo hoje, não? Meu caraca, meu caraca. E se gostou, não tá inscrito no canal, se inscreve ali. Deixa o seu like pra valorizar o serviço aqui no canal. Compartilhe com todos os seus amigos. Deixe o sininho ativado para sempre for avisados dos novos vídeos aqui no canal. Aqui eu me chamo Giovanni. E até a próxima. Valeu e fui. Tô vendo que Boa, eu não tá Black na Dance. família, eu não tenho nada. Papai Noel dançarino. Eu já vi essas Oh, armas, não que serve pra mim. isso? Caraca. Ó, Papai Noel dançarino. Aí eu chamo a Oh, Barret, louco. chamo a Barret.